Ai, muito lindo o cantar deles, olha. O sol saindo, a alegria. Eita felicidade. As palmeiras estão lotadas de maritacas, de passarinhos. Ai, gostoso. Olha, felicidade. Meu esposo já foi lá pescar. Já eu levo vocês lá. Olha os gansos. Os gansos estão tudo bravos. Tudo já querendo comer. Estão tudo pedindo comida. Café da manhã. As maritacas estão ali, gente, agarrada no cacho de coco ali. Meu Deus do céu, deixa eu ver se eu consigo mostrar para vocês. Gente do céu, coisa mais linda, tão agarrada lá em cima, ó. Só vê as bolinhas de coco cair, ó. Ai, que bonitinho, olha lá, tô comendo coco. Vocês veem, olha lá em cima, tão grudada no cacho de coco. Coisa mais linda, meu Deus. A palavra do Senhor fala que se Deus cuida das aves do campo, quanto mais de vós. Eita, palavra tremenda. Olha aí, ó. Olha lá, as aves chupando coquinho ali, ó. Eita, gostoso. Que lindo, que lindo. Tô lá em cima, chupando um coquinho. Olha lá, lá em cima do telhado ali como que tá. As rolinhas, ó. Olha lá, a bagunça delas lá, ó. Olha elas aí, ó. Estão vendo? Olha aí, ó. Chegou nesse outro aqui, ó. Todo mundo tomando sol, o sol tá gostoso. Tá cheio ali, ó. Despendurada no cacho de coco ali. Que tá uma benção. Isso aí. Por ali pra trás, ó. Tão lá naqueles coqueiros ali, ó. As rolinhas em cima do telhado, tomando sol, ó. Ó. Ai, como é bom ter liberdade. Né? Delícia. Ser livre como os pássaros é muito bom. É isso aí, meu povo, tá vendo? O solzinho apareceu, elas estão tudo felizes. Tudo agradecendo a Deus pelo solzinho gostoso.
voando. Os cavalos tá tudo ali já, ó. Já levo vocês ali no curral ali, ó. Ver os cavalos. A gente desce lá pro pesqueiro. Bom? Então é isso aí, ó. Solzinho cobriu, então as nuvens, tá vendo as nuvens aí, gente, ó? As nuvens meia fria. Ó. Céu como que tá. Mas tá gostoso, viu? Tá bem fresquinho. As maritacas tá por aí, tá fazendo bagunça. Todo mundo já tomou café da manhã, já comeu um monte de coquinho por aí. Tem goiaba até umas horas ali para baixo. Tá todo mundo já. Olha, chegou mais um casal por aí. Ó, olha elas lá. Ó. Gente, o cacho de coco tá amarelinho, tá? Então, é o dia inteiro ali, viu? Ó. Ó o tamanho do cacho de coco ali, ó. Amarelinho, amarelinho. Olha lá. Elas lá em cima, lá. Eu não sei dar zoom isso aqui, senão eu ia ficar bem de pertinho. Olha lá, cacho de coco, tem três cachos de coco. Um verde, dois verdes e um bem amarelinho. Tá bom? É isso aí, meu povo. De vez em quando é bom, né? Sair um pouco. Olha o sol lá, ó. Olha, gente, ó. Lá e vem o sol. Embaixo das nuvens, olha lá. Olha lá. Estão tudo bonita, feliz, alegre. Agradecendo o seu Criador. Oh, glória a Deus. Vou agradecer junto com elas. Muito obrigado, Jesus, por mais um dia. Muito obrigado. Muito obrigado. Isso aí, meu povo. Fiquem com Deus, tá? Paz do Senhor. Depois nós se fala que eu vou subir lá em cima, na parte de cima, e mostro pra vocês, tá bom?